Essa caixa de Pokémon é extremamente rara. É o quê? Para tudo! Agora, agora, Marcos. 3, 2, 1. Fecha o olho, fecha o olho, fecha o olho. Já! Ultra Premium Collection Charizard. E aí? Nossa senhora! Pokémon Sword and Shield! Do Charizard, é isso mesmo que você está vendo. Já chega dando um like, porque hoje nós vamos abrir a caixa Ultra Premium Collection do Charizard. Isso mesmo que você está ouvindo. Ultra Premium Collection. Sabe o que significa, Marco? Sabe o que significa? Pra nada. Acertou. Tô brincando, galera. Essa caixa de Pokémon é extremamente rara e ela é aqui dos Estados Unidos. Antes de abrir, eu gostaria de agradecer o Capitão Hunter, que foi quem indicou essa caixa pra gente. Então, muito obrigado, Capitão Hunter, se você está assistindo este vídeo. O link do canal dele tá aqui na descrição. Você viu o que tem dentro da caixa, Marcos? Tem a lista aí atrás. Você já viu? A 3 Edit foi o promo cards, o Charizard V, o Charizard V Max. Olha Charizard a quantidade de coisas que tem dentro da caixa, galera. Até dá um promo Charizard V Astro. Tem sleeves dentro da caixa, que são os cards protetores, plásticos protetores. Tem dados dourados, tem fichas, mas o que interessa pra gente são os 16 pacotinhos de Sword and Shield. Eu disse Sword and Shield, que significa... Espada e escudo. Acertou. É porque quase todo pacote que a gente abre fala isso. Sword and Shield. Sword and Shield. Bora, Bill! Ó, o que tem aqui? Sabe o que é isso, ó? Nada. Nada, porque isso é um papelão. Eu quero isso. Abre aqui, Marcos, abre aqui, ó. 3, 2, 1 e... É um imã. É um imã. Cadê a caixa? Ah, a caixa tá aqui, ó. Vou mostrar pra eles aqui, ó. Olha que legal. Por dentro. A textura brilhante, envolvente. E aqui, eu acho que vem a caixa que a gente abre e puxa. Eita, vem um pedaço. É um ímã também? É um ímã. Tô sentindo ímã em tudo aqui. Não, esse não é ímã, esse é porque prendeu mesmo. Mas ó, veio alguma coisa aqui dentro. É um tecido. É um... eu acho que é um tapete pra tá jogando. O quê? Olha isso. Não, é pra mim. É pra mim já. É pra você, Marcos? É. Eu achei que era nosso, Marcos. Olha isso, olha isso, olha isso. É um mousepad? O quê? Parece um mousepad, dá pra usar de mousepad. É gigantesco, mano. É muito grande, nossa, olha isso. Senhora. Dá pra usar de mousepad, é muito grande. Olha isso, eu consigo fazer, olha. Um, dois, quase três palmos. Olha isso. Nossa, muito lindo, e olha esse cheiro. Ah, olha esse cheiro não, sente esse cheiro. Olha isso. Sente esse cheiro, sente esse cheiro. Olha isso. Você não consegue tirar. Ah, é verdade, vocês não vão conseguir, mas confia. Você gosta de cheiro de coisas novas, assim, de plástico? Eu gosto muito. Escreve aí nos comentários pra eu ficar sabendo. Uau. Marcos, aprovado. Só isso daqui já valeu, ó. Vamos deixar ele aqui. Aqui é pra gente colocando as cartas também pra proteger, pra não ir machucando as cartas. E agora, vamos continuar abrindo. Aqui dentro tem mais três caixas. Vamos... Oh, e ela ainda vem... Pra guardar carta, Marcos. Isso daqui é muito bom pra guardar carta. Vamos começar por onde? Deixa eu ver. Por não, aqui, por aqui. Ok. Ó, por aqui, ó, ó, ó. Uma caixa. Dá pra ver? Tem que tampar o rosto pra dar pra ver, ó, agora. Uma caixa aberta que depois serve pra guardar cartas também. Olha o peso dessa moeda. Deixa eu tampar meu rosto de novo. Aí, dá pra ver? Agora dá, ó. Moedas douradas muito pesadas. Olha não. Isso, que legal. Agora eu vou escolher o próximo. Aqui ainda falta, ó. Dados dourados também, pesadíssimos. Sólidos, eu quero dizer, né? Maciço. E sleeves, que são os cards protetores. Também com a mesma estampa que vem no tapetinho. Muito legal. Aprovado. E agora é o que interessa, Marcos. Agora é o meu. Agora é o que interessa. Oh! Vem mais moeda, vem mais moeda. Vai. Vem uma promo card. Pega, cadê o slip? Enquanto o Marcos vai abrindo a promo card. É, porque... Ó, vamos ver aqui os pacotinhos. Temos 16 Opa, pacotes. Eu vou ir com muito cuidado, ok? Ok. Ó, ó, ó. Qual é a promo card? Charizard? É raro, mas é promo card, né? É, mas
É linda, você quer dizer, linda, né? Linda. Oh, olha isso. Olha esta. Olha esta. E olha esta. Que coisa mais linda. Com certeza elas merecem... Não, um sleeve. Sleeves. Um não, três. Guarda ela no sleeve, Marcos, rapidamente. Pra proteger. Essa daqui já está segura. E as três são Charizards. Como é a edição especial do Charizard. É um Charizard V Max. Charizard V. E esse é qual? Charizard e esse é o Viastro. Charizard Star ou Viastro? Viastro. Não, é Star, V-Star. É, eu tô falando em português. Ah, V-Star em português, então é Viastro. Muito bem, Marcos. Já pensou bem essa daqui sem ser a versão promo? Nossa. Nossa, eu não aguento, Marcos, de tanta emoção. E agora vamos ao que interessa, que são os pacotinhos. É, vamos abrir, Marcos? É, deixa eu escolher um. Sabe o que eu vou fazer também? Eu tô pensando. Vamos separar uns dois pra Laurinha depois abrir, quando ela chegar. Ó, vou escolher esse daqui, ó, o Fusion pra Laura. Eu peguei seu preferido pacote. Vou separar um Fusion. esse era meu, hein, Marcos? Esse era meu, hein, Marcos? Vai, vamos abrir. E vou separar essa raposa aqui pra Laura, ó. É. Pode ser? Vamos abrir, Fusion Strike. Dois Fusions? Não, tem que colocar variado pra Laura. Um Fusion e um Brilliant Stars. Vamos ver se ela dá sorte, ó. Separando. E vamos começar. Eu vou começar por esse, ó. Let's Buera. Oh, my goodness. Nossa, vem muita carta, Marcos. Tem quantas cartas? 10 cartas. 10? Esse aqui é o Panzer, Gumi, Snubbull, Rokuda, Geocude, um Reverse Foil. Dois. Energia, Kulk. Não veio nada. Tá vendo alguma coisa estranha. É o quê? Shiny. Para tudo. Veio com textura. Para tudo, eu ganhei Shiny. Não, isso chama Shiny, Marcos? Eu acho que não. Não, porque tem textura. Tá explodindo a textura, olha isso. Oh my gosh! O nome dele é Celebi. Eu já tenho um. Ele precisa de proteção, Marcos. Ele precisa de proteção. Oh my gosh! Senta, senta. Pera aí, proteção, proteção. Olha que legal o brilho. Agora eu coloquei na luz pra vocês verem. Muito linda essa carta. Já comecei com o Pikachu, deu sorte. Já começou bem, hein, Marcos? O que foi isso? Ó, separando. Uma carta boa, depois eu vou consultar se ela é extremamente rara ou somente rara. Isso tá meio pesado, então escolhi esse. Meio pesado? É. Eu tô abrindo agora um Astral Radiance. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tejopi, Charlotte, Gemini. Teducha, Snessy, Reverse Foil. Um Pikachu pra você. Boa, eu coleciono Pikachus, ó. Veio um Pikachu aqui. Aqui veio um Reverse Foil, ok. Energy, Trainer. Nada. E nada, absolutamente nada. Continuando, eu vou abrir agora um Brilliant Stars. E você vai abrir qual, Marcos? Evolution. Mostra aqui, mostra na câmera aqui, ó, antes de abrir, ó. Evolving Strike. Peraí, não. Evolving Skies. Skies. É Skies ou Strike? Skies. Eu tô vendo Strike em tudo. Essa daqui é bonita, hein? Ela não é nada, mas é bonita. Bonita. Opa, pulou uma aqui. Reverse Foil. Hexorus. Não veio nada pra mim ainda, né? Incrível, né? Olha. Nada. Muito ruim, hein? Tô muito ruim hoje, hein? Pelo menos eu ganhei um Shiny, né? Brilliant Stars. O Marcos já começou bem. Eu que não comecei bem, né, Marcos? Chimchar. Chaos Form. Boltoy. XU. Nosepass. Professor Reverse. Reverse Foil. Ok. Energia. E nada novamente. Reverse Foil. Aí, aqui um código pra vocês. Eu esqueci de mostrar códigos pra vocês. Pera aí, vamos voltar, ó. Códigos pra vocês. E códigos pra vocês. E mais códigos. Isso aqui é pra quem joga no online, né? Ó. Código, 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 código e código. Todos os códigos. Eu vou abrir agora um Lost Origin. Vou abrir Fusion Strike. É o meu primeiro Lost Origin. Mas esse daqui abriu fácil, hein? Mais ou menos. Clefairy. Slugma, Mawile, Gumi, Gligar, Reverse Foil, Politoed,
Esse daqui, ok. Energia. Não é possível que não vai vir nada, Marcos. Nada, absolutamente nada, nunca. É o quê? É o quê? É o quê? Mostra, Marcos, rápido. Eu sou muito ansioso, Marcos, me mostra. Eu vi uma coisa brilhando, tem uma borda muito linda ali. Pera aí, mostra todos aqui, ó. Mostra todos, ó. Coloca olha, aqui, ó. Olha aqui embaixo. Olha ó. Aqui embaixo. Olha é agora, embaixo. É agora, Marcos. 3, 2, 1. Já! Já! Lucario V! Isso é um Lucario, Marcos. A gente já tinha esse Lucario? Eu não lembro. Eu tenho um Lucario V Astro, mas é. Muito lindo. A carta é gigante. Protege, Marcos, protege. Cadê o sleeve? Ufa! Ufa, aqui tá ok, ó, mais códigos pra vocês, e o outro que eu esqueci também que tá aqui. Let's bora! Muito bom, e duas cartas já, Evolving Skies, coloca ela ali, ó, Marcos, separada junto com a outra, já temos duas. No final nossa, a gente vê quantas a gente conseguiu. Não. Eu vi uma, eu vi uma borda estranha. Eu vi uma borda estranha, vamos devagar. Não, vamos devagar não, vamos rápido. Vamos rápido. Orvi. Dano. Pera aí. É agora, é agora. Eu acho que é não. Um V. Rufflet. E... é um V. Suicune V. Isso sim mereceu um like. Já deixa um like no vídeo. Minha vez agora. Nossa, protege, Marcos. Me dá um protetor, quer dizer. Um protetor. Aqui temos mais nada, não. Acho que aqui temos um código. Aqui é um protetor. Ó, pra vocês. E um protection. Protection is very important. Se você não proteger suas cartas raras, sabe o que acontece? Nada. Nada. Tô brincando, elas danificam. Eu ganhei. Mentira, outra? É sério, coloca aqui na frente, coloca aqui na frente. Já. Peraí, agora? É. Não, peraí, quem tá acho focando? Que, agora, que, agora, agora. Que é. E. Stormy V! É uma estrela, olha que linda. Muito linda, Marcos. Protege, Marcos, protege. Sleeve aqui, ó. Ok, aqui não veio nada. Mais um código para vocês. Nossa, ganhei muita sorte, hein? Nossa, muito bom. Eu comecei com. Ó, veio 4 até agora, hein? 4 é muito bom. Nossa, pera, Zoro. Eu vi. Tem alguma coisa aqui. Pera, não respira. Pera que eu não tô nem mostrando aqui agora. Pera aí. Aqui, pera, já Finian. Mostra. Leave. Nossa, tem pera, minha mão tá escorregando. Minha mão tá escorregando. Oregon. Tem alguma coisa. Doppler Reverse Foil. Ah, é agora. 3, 2, 1. É um V. Já! V! Aerodactyl V! Que é isso? Chuva de Vs. Isso é uma carta. Uma carta V-Star. Ok, essas três aqui, nada. E um código para vocês. Proteção, preciso de proteção. Acho que tem alguma coisa estranha. Tem alguma coisa estranha aí, Marcos? Ah, mas não sei. Certeza? Não. Ah, que palhaçada foi essa? Eu acho que a Laura vai dar sorte, não sei. Pode ser que ela dê sorte, hein, Marcos? É, provavelmente. Tomara que ela consiga alguma muito boa, né? É, né? Ó, a gente conseguiu, voltando aqui, muitos Vs. Aerodactyl V, Stormy V, Suicune V, Lucario V e o Celebi. Esse shiny. Tá muito lindo. É um shiny, okay. E ele tem uma letra A aqui embaixo, ó. Uma letra A com várias cores, como se fosse um arco-íris. É shiny isso, deixa eu tirar ela daqui, porque ela é muito linda. É shiny? Escreve aí nos comentários, por favor, se você sabe se ela é uma shiny ou é outra categoria. Não, eu tenho certeza que é uma shiny. O Capitão Hunter está assistindo este vídeo, escreve aí pra gente. Ó, olha o brilho, que lindo. Nossa. Ah, é shiny sim, tem uma purpurina, né? Se é purpurina, eu acho que... Nossa, é. Olha. Muito linda. Eita, nossa, pera, deixa eu guardar de novo. Eu comecei com o shiny. Muita sorte, Marcos. Certeza que não vazou nenhuma carta aí, né, Marcos? Ah, tem as promo. Pega as promo ali, ó, pra gente colocar aqui também. As promo cards do Charizard. Essas sim
estão incríveis. A que eu mais gostei foi essa VMAX. Olha essa. Ela tá protegida. É, né? Mas ela é muito linda. Charizard V-Star. E a outra qual é? Deixa eu ver. E a outra é um Charizard V. Eu gostei, eu achei que foi uma boa caixa e ainda temos a chance da Laurinha abrir os dois pacotes e vir alguma coisa. Ela vai ganhar um VA. Ela vai abrir daqui a pouco. Ela tá chegando, ela vai abrir. Não, eu tenho certeza que ela vai ganhar pelo menos um VA. A Laura tem muita sorte, né, Marcos? É porque a gente ganhou alguns. Tá faltando, tá faltando. A gente só pegou o V, não o V Max. Tá faltando alguma coisa muito épica, eu acho que ela vai conseguir. Não sai daí, que daqui a pouco eu vou mostrar ela abrindo. Provavelmente vai ganhar um V Max. E lembrar vocês também, não sei se vocês perceberam, mas estamos vestindo o nosso novo boné. Olha que style. Novo boné branco ala com logotipo bordado, acabamento épico. Muito legal, ó, aba curva, que é o boné que a gente mais gosta de usar. E aqui atrás tem uma tela também, que é pro seu cabelo respirar. Eles estão disponíveis aonde, Marcos? Loja.brancoala.com. Com entregas para todo o Brasil. E além do boné, tem também camisetas, moletons, pijamas, livros. Uau! E a nova coleção de mochilas, volta às aulas, branco-ala, mochila, estojo, lancheira, garrafa, muita coisa legal. E aí, gostou do vídeo? Deixa um super like nesse vídeo e se inscreve no canal. E agora, vamos, eu já vou pular diretamente para Laurinha abrindo esses dois pacotes. Que ela tá chegando. Ela vai abrir um Fusion Strike e um Brilliant Stars. Eu acho que a gente não esqueceu nenhum, né, Marcos? Mexe aí nos pacotes, vê se são todos abertos. Sim. Dois, tem que ser 14 pacotes abertos. Tem que ter 14, vê aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. E 14. Então a gente abriu. Então tá certo. E esses dois, 15 e 16, que são os que a Laurinha vai abrir agora. Onde você estava, senhorita? É, no parquinho. Você quer abrir também, Ufi? A gente separou dois pacotinhos pra você. Um Brilliant Stars e um Fusion Strike. Qual você quer abrir primeiro? Esse? E aí, Marcos, você acha que vai vir o quê? Não, ela não vai ganhar nenhuma coisa, não. Por quê? Eu tô achando que ela vai ganhar uma mais rara que a gente. Não, ela vai ganhar um V-Max. Que vai explodir tudo, né, Laura? A Laura vai explodir tudo, Laura. Nossa, eu já vi. Veio. Full art, que isso? Um full art. Que isso, Laura? Que isso? Pera. Pausa aqui, Laura. Que isso? Ariados. Isso é full art, não é? É. Full art. Vai pra minha pasta. Vai pra pasta da Laura. Protege isso, Marcos, por favor, pra Laura. Aqui, ó. Agora eu vou abrir o outro. Agora já abri o outro, Laura. O outro ver. Tava mais fácil pra abrir, esse tá difícil. Olha o código. Não, você vai ganhar alguma coisa muito rara, eu sei. Se não é pra você. Agora, Laura. Não, é pra você, Marcos. Não é pra mim, não. É pra mim. Deixa eu ver. É pra mim. A Laura tem muita sorte. A Laura tem muita sorte lá. Laura, eu vi. Não vi. Não, ela não viu. Que susto, não, que susto. Não. Que susto. Eita, reverse foil, vai Laura. Não veio. Mas foi boa, Laura, foi boa. Foi boa, Laura! Parabéns! Eu tenho que colocar um só de Pikachu. Vai guardar nessa pasta? Nossa, tudo Pikachu, ó. Mas eu tenho que colocar. Você vai colocar onde? Do outro lado? Olha que legal a pasta da Laura. É um Pikachu de óculos. Óculos style. Aqui. Boa. Muito bem, Laura, tem que proteger, né? Agora sim, deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal e lembrar vocês que temos uma... Lembrar vocês que temos uma playlist completa só de vídeos de Pokémon Cards. Se você gosta de cartas de Pokémon, eu sugiro você que assista os vídeos dessa playlist. Eu vou deixar o link aqui na descrição. E se eu tiver esquecido de deixar o link aqui na descrição, sabe o que você faz? Pesquisa no YouTube. Brancoala Pokémon, pra você ver. Tem muito vídeo. E agora sim, eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço, fui!